De aço, janelas travadas, de mãos algemadas, você chegou aqui. Parece que agora é o fundo do poço e haja esforço, não dá mais pra sair. Mesmo estando dentro da prisão, escute, amigo, esta canção. Jesus ainda pode te salvar. A tua história pode ser mudada, a vida pode ser iluminada. Jesus pode te ajudar. Atrás dessa cortina tem um coração que pode receber de Cristo salvação. É só você deixar Jesus entrar, a tua vida ele entregar, para receber perdão. Atrás dessa cortina tem um ser humano que busca uma chance de recomeçar. E mesmo estando preso por aqui, você pode ser livre e sentir a salvação te alcançar. Existe o amanhã, existe o amanhã. Existe o amanhã. Atrás dessa cortina tem um coração que pode receber de Cristo salvação. É só você deixar Jesus entrar, a tua vida ele entregar, para receber perdão. Atrás dessa cortina tem um ser humano que busca uma chance começar. E mesmo estando preso por aqui, você pode ser livre e sentir a salvação te alcançar. Existe o amanhã, existe o amanhã. Com Deus em tua vida, existe o amanhã. Existe o amanhã. Existe o amanhã.